Importante ressaltar e divulgar: Gramado continua com todos os atrativos turísticos preservados. Como já mencionado nesta edição, as notícias sobre os eventos climáticos que estão causando estragos em Gramado circulam por jornais e redes sociais do Brasil todo. É importante esclarecer que as principais vias de acesso ao município estão liberadas e os parques, restaurantes, hotéis e atrações estão funcionando normalmente. O adjunto da Secretaria Estadual do Turismo, Luiz Fernando Rodrigues Júnior, esteve na cidade e também abordou o assunto em vídeo publicado pela prefeitura. Nessa missão técnica que hoje estamos fazendo aqui em Gramado, o que que nós constatamos? Uma cidade pujante, prefeito, uma cidade que está acolhendo bem, com seus restaurantes abertos, com seus hotéis aptos a receber turistas de todo o Brasil, inclusive de fora do Brasil. Então, o que que nós queremos reafirmar aqui? Que Gramado está apta a receber todo e qualquer turista que queira para cá se deslocar, que o que houve aqui não afetou os seus principais ativos turísticos. E principalmente o acolhimento que Gramado tem ao turista, que é reconhecido internacionalmente. O Gramado Notícias volta segunda-feira aqui pela Gramado TV, pelo Poa Streaming e também pelo canal 520 da NET para todo o Rio Grande. Um bom fim de semana e até lá! Gramado Notícias, oferecimento Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. E Lago da Borges.